Hey guys! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente tá aqui no aeroporto indo pra Londrina, mas antes disso, olha isso. Filmando? Filma aí! Hey guys! Eu sou o Lucas. Eu sou a Dani. E a gente é o casal REC. A gente tem um projeto juntos e também temos uma produtora juntos. E a gente veio aqui para poder ensinar você a conseguir utilizar o seu celular o mais próximo de uma câmera de cinema. Não é só apertar o REC, a gente tem alguns segredinhos aí por trás. Então a gente tá te esperando. Ó, vai ser muito foda. Não perde essa, hein? Até breve. E é isso mesmo, a gente lançou nosso primeiro curso online. A gente acredita que isso aqui pode mudar a sua vida. A gente já conseguiu fazer nossas viagens sem precisar levar esse trambolhão aí e tudo mais. E no curso a gente explica todos os equipamentos, tudo que você precisa saber pra fazer do seu celular virar uma câmera de cinema. É, o curso é muito voltado na captação. Como que eu posso, com isso aqui, fazer uma bela composição, fazer uma boa imagem. A gente tem vários exemplos, a gente produz um vídeo junto. Na verdade, a gente produz uns três vídeos juntos ao longo do curso. A gente vai ver também alguns aplicativos que ajudam a gente a ter uma qualidade de imagem melhor. O que, que a gente pode usar de equipamento para complementar o celular e tratar ele como uma câmera de cinema mesmo. Tem também a parte de edição, então a gente explica como fazer edição no aplicativo e no Premiere. Tá tudo aqui embaixo no link. E essa semana a gente vai passar aí, essa semana em Londrina, essa cidade maravilhosa. Se você não viu nosso vlog de lá, volta lá atrás no canal que tem e fica ligados. Vale a pena lembrar que o nosso curso é associado ao Brainstorm Tutoriais, que é um dos maiores canais aí de produção audiovisual do Brasil. E a gente tá indo lá encontrar com eles novamente, então ao longo dessa próxima semana agora vai ter muito conteúdo aí. Espero que vocês gostem, comentem o que vocês acharam dessa nova novidade. Só frisando que lá no Instagram a Dani tá fazendo muito stories pra poder mostrar a nossa produção, o nosso dia a dia. Lá a gente consegue mais mostrar um tete a tete de como que rola as produções, um make-off mais ao vivo, assim. Então se você ainda não segue a gente, clica lá. Corre lá. É isso, guys. Beijos e até a próxima.